agora que eu vim falar com vocês, que eu vou agora fazer um molinho vermelho pra mim colocar salsicha e pra nós comer pãozinho. É como se fosse um hot dog, né, gente? Porque o hot dog mesmo, original, que eu falo que é um hot dog, é aquele que é a salsicha, o purê, milho, ervilha e batatinha palha. Mas quando eu coloco assim pãozinho e junto com salsichinha no molho, pra mim é um pãozinho com salsicha, molhadinho, né? Mas muitas pessoas, muitas cidades, outras cidades, é conhecido como hot dog também. Porque como eu moro aqui em São Paulo o costume aqui mesmo do verdadeiro cachorro quente é esse que eu falei. Mas tem a segunda opção, que é o nosso hot dog com molhinho vermelho, né? Então é isso, eu vou fazer isso agora e vou colocar pimentão, cebola picadinha no molho. Quem gosta aí de bem temperadinho o molho, gente, me contem aqui nos comentários. E também me contem como é que é costume aí na cidade de vocês pra comer o hot dog. Como é o verdadeiro hot dog da cidade de vocês. E também fala a cidade pra gente poder saber, tá bom? E é isso. Deixa eu ver aqui, gente. Tô procurando se eu tenho aqui meu pimentão. Eu acho que eu tenho. Vou procurar e já volto. Que sorte, gente. Eu tinha um pouquinho aqui, tá vendo? Um pedacinho de cada cor, ó. Vermelho, amarelo e verdinho. Eu vou picar isso aqui. Vou picar alho e cebola também. Eu tenho aqui, ó. Vendo? Já tá descascado. É só picar. Vou pegar a salsicha e vou colocar pra descongelar. Vou colocar pra descongelar ali mesmo no micro. Aí eu já começo a fazer. Deixa eu fechar aqui. Eu tenho também um molho também congelado, que eu usei um pouquinho, ó. Aí eu congelei assim, ó, na própria embalagem. Aí eu abro ele aqui e já uso também. E é isso, gente. Acabou saindo o que, gente? Um hot dog mesmo. Só faltou o milho, a ervilha, purê de batata. Mas tá aqui, um hot doguinho, né? Tá aí com cara boa, né, gente? Olha isso. Bora vir pra cá também lanchar.
Precisei parar aqui, gente, para passar uma coisa para vocês, tá? Sobre os nossos 7 vídeos que vai ser postado aqui. Começou ontem, tá, gente? Que foi na sexta-feira, que saiu o vídeo pela manhã, às 9 horas da manhã. Para quem não assistiu, tá abaixo desse daqui, tá? Hoje, que é sábado, eu tô postando agora de noite, às 7 da noite. E no domingo vai ser pela manhã, e na segunda-feira vai ser pela noite, na terça pela manhã, na quarta pela noite, e na quinta pela manhã, tá? Então, nós vamos intercalar os horários. Um vídeo num dia vai ser de manhã, no outro dia vai ser à noite. No outro dia de manhã, no outro dia à noite, até completarmos 7 vídeos. E o horário pela manhã vai ser sempre o mesmo, 9 horas da manhã. E o horário da noite vai ser também o mesmo horário, 7 horas da noite, tá? Lembrando que vai ser um dia de manhã e um outro dia à noite. Um dia de manhã e no outro dia à noite. Tá bom? Se vocês desejarem tirar print aqui da telinha para ficar mais fácil para vocês, sintam-se à vontade. E eu vou ficar aqui aguardando vocês com muito carinho. Cada gravação é um flash de amor e carinho por vocês, tá bom? Então, bora continuar aqui nosso vídeo. Pessoal, agora eu vou passar um paninho com multiuso aqui, ó, nessas três partes aqui, ó, bem rapidez pra mim poder guardar meus lençol, toalha, né, capinha de almofadas, que é onde eu guardo, né, nesses três local aqui. Vou usar um multiuso, aquele que eu sempre mostro pra vocês, tá, que eu gosto bastante, esse multiuso aqui de limão, porque ele não pega cheirinho, tá, gente, nas coisas, pode ficar sossegado, tanto que eu limpo a cozinha, onde vai alimento, todas essas coisas e não pega cheirinho em nada. Aí eu vou limpar assim, ó. Só passar um paninho, tirar um pozinho, uma sujeirinha ou outra. E aí eu já vim guardando minhas coisas. Aí eu vou fazer o mesmo procedimento nos outros aqui também. Deixa eu acender aqui vocês. Prontinho. Ó, não tá nem muito sujo, sabe? Mas já que eu tirei tudo, aí eu sou daquelas que já que tirou, não custa a gente passar um paninho. Ó, e tem algum lençol meu aqui, ó, do outro lado, ó, passando pra cá. Eu preciso puxar esse guarda-roupa e bater o preguinho, sabe? Dali, ó, porque tá descolando. Antes que termine de estragar, né? Depois eu vou ver com o marido, aí a gente puxa e dá um jeito. Gente, me deu 5 minutos aqui e eu vou fazer uma mudança aqui nessa parte aqui do meu guarda-roupa. Vocês viram a parte que eu tava limpando, né? Essa parte aqui é onde ficava a minha roupa. E eu acho que eu vou deixar ela aqui, como ela é espaçosa, eu vou deixar ela aqui só para os meus lençol, minhas capinhas de almofada, como fala, tapete. Eu vou organizar aqui, vamos ver o que, que vai dar. Então, vejo antes e o depois daqui a pouco. Gente, já é o dia seguinte por aqui. Eu não mostrei pra vocês ontem à noite, porque tava muito tarde. E aí, fica escuro o guarda-roupa, sabe? Então, agora eu vou mostrar com calma pra vocês como que ficou aqui. Aqui é aquela parte que eu mostrei pra vocês, ó. Então, começando aqui por cima, ficou as minhas cortinas. Eu deixei assim, arrumadinha. Eu tirei duas, que eu tinha mais duas pra doar. Né? Nesse cantinho aqui ficou duas cortininhas minha de cozinha. Nesse canto, ficou todas as minhas fronhas, tanto minha quanto das crianças, tá? Tudo junto. Aqui são todas as capinhas minhas de almofadas. E ali no canto é duas mantas minha cinza do sofá. Aqui embaixo ficou lençol de elástico e lençol também comum, né? Aquele que vai por cima pra gente se cobrir, normal. Lá no cantinho vai ficar as toalhas. Vocês viram que no início do vlog, eu tava lavando muita toalha, né, gente? Então, eu lavei bastante, tirei limpinha pra gente poder usar toalha limpa.
Então é isso, a organização nessa parte ficou desse jeitinho aqui que vocês estão vendo. E é muito bom, né, gente, ver as coisinhas nossa organizada e arrumadinha. Agora eu vou mostrar para vocês como que ficou minha parte da roupa, né? Porque eu tirei toda a minha roupa daqui e passei para lá. Deixa eu mostrar para vocês. Ficou um pouco escuro mesmo de dia, gente, para vocês verem, mas acho que dá para mim explicar mais ou menos para vocês ir entendendo, tá? É, aqui, ó, nesse meio aqui, ficou só blusinhas minhas. E para me facilitar no dia a dia, para me movimentar aqui, primeiro que eu deixei esse espaço aqui no meio, que é algo que eu sempre tô mexendo, pegando uma blusinha, né? Então, eu sei que aqui eu vou mexer mais que nos outros lugares. Que eu fiz para facilitar? Da metade para cima, de cada monte, eu deixei blusinhas do dia a dia, gente, blusinhas que eu uso para limpar a casa, para ir numa padaria. Então eu deixei mais fácil aqui para mim. E da metade para baixo são blusinhas que eu costumo usar para sair. Nessa parte aqui, lá no fundo, eu deixei blusas de frio e aqui na frente eu deixei calça para dormir, né, pijaminha, e também tem algumas blusinhas que eu deixei aqui no cantinho. Lá embaixo, nessa parte aqui, eu deixei calça jeans, também calça leg e bermudinha jeans. E até que ficou bem organizadinho, gente. Ai, a gente fica, se sente até mais aliviada, né, de ver as coisas da gente no seu devido lugar, né? Tô aqui tentando arrumar a luz pra vocês, que tá oscilando bastante. Ai, é isso, gente. Deixa eu mostrar pra vocês o tempinho, como que tá hoje. Olha esse céu, minha gente, como que está. Cheio de nuvem, vai cair um pé d'água. Será que vai cair chuva mais tarde? Podia cair um pouquinho de chuva, gente. Mas até que é lindo, gente, eu acho lindo as nuvens assim, sabe? Eu me lembro eu quando criança, que eu deitava assim na rede, né? E eu ficava olhando assim pro céu e eu ficava procurando os desenhos, formatos de nuvens. Também faço isso algumas vezes, é que eu tô deitada aqui na minha cama com a janela aberta, fica eu e as crianças também vendo formatos de nuvens, né? Ai, gente, momentos bons que marcam a vida da gente, né? E eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui. E eu vou aguardar vocês amanhã, aqui às 9 horas da manhã, com um vídeo fresquinho pra vocês. E pra quem não acompanhou o primeiro vlog, eu peço pra dar uma voltadinha aqui atrás desse daqui. Assistir o primeiro pra conseguir acompanhar todo certinho, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem na paz de Jesus. Bora edificarmos a nossa fé para a honra e toda a glória do nosso Deus. E até amanhã às 9 horas da manhã. Seja generoso e generosa e receba ainda mais. Deixe um pouco de si mesmo a todas as pessoas que encontrar e espalhe o melhor do seu amor por todos os lugares por onde passar. Dizem que tudo aquilo que damos um dia volta até nós. Semeie com generosidade e colherá em abundância. É essa a regra da vida para conseguirmos a felicidade entre todos nós. Em Provérbios, capítulo 11, versículo 24 e 25, diz assim: algumas pessoas gastam com generosidade e ficam cada vez mais ricas. Outras são econômicas demais e acabam ficando cada vez mais pobres. Quem é generoso progride na vida. Quem ajuda será ajudado. Jesus te ama, minhas amigas e amigos, e eu também. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Eu creio, minhas amigas, que Ele quer. Tchau, meninas!